E aí pessoal, aqui quem fala é o Japa aí. Mais um videozinho aí, ó. Vou mostrar aí pra vocês aí, ó. A descida da Serra do Rio do Rastro aí. Eu tô numa Ford Cargo 1119. Um caminhãozinho pequeno, 3 quartinhos. Vamos que vamos aí, ó. Descendo aí. Esse é o começo da descida aí, da Serra do Rio do Rastro aí. E pessoal, tem que descer aqui, ó, freio motor ligado, de preferência aí uma segunda, descer porque a serra ela tem algumas curvas aí meio complicadas de se fazer, né? Então é melhor você garantir o freio, né, do que ficar sem ele, né? Aqui é a região aí de Bom Jardim da Serra, São Joaquim aí, muito conhecido aqui pelas maçãs, pessoal. Pessoal, aqui na região onde se planta muita maçã, tem umas curvinhas aqui bem fechadinhas aí, ó. Um caminhão truque aí, tem algumas curvas aí que é preciso fazer uma manobra. Essa curva aqui, ó, no truque aqui, a gente faz uma manobra no truque. Ela é bem fechada, ó. Teve um amigo meu aí, que acho que foi ano passado, um ano retrasado aí, ele nevou por aqui, deu muito gelo na pista. Ele estava subindo num domingo, muito gelo na pista aí, o caminhão começou a patinar, rapaz, né, que esse caminhão não desceu, rapaz, ele foi frear, o trânsito parou, foi frear e ele começou a descer. Pensa no homem desesperado, como dizer, só puxei estacionário e já fiquei com a mão na maçaneta, né, se caso desse caísse no penhasco ele pulava, bicho é doido. É um lugar muito bonito aí, ó. Já vim aqui várias vezes a passeio. A gente aí quando tá região de Chapecó, Concórdia, a parte ali que divide ali, faz divisa ali do norte pro Paraná ali, a gente, o patrão pede para descer por aqui. Por aqui. Quando é no 3 quartinho é bom, pessoal. É tranquilo de fazer, de descer. Mas no truque é complicado. E eu sempre procuro descer ou à noite ou bem de manhãzinha, hein? É o melhor horário para descer com o caminhão. Tem menos fluxo, né? Não tem tanto turista. Porque domingo e sábado à tarde aqui é complicado. Serrinha que se... Porque eu tô com o caminhão vazio, né? É diferente, mas... Isso é uma serrinha tranquila. Só algumas curvinhas. E é um paredão, pessoal. Um lugar aí, show de bola aí. Curto muito essa paisagem aqui, eu gosto muito, né? Eu acho. Aqui, ó, tombou um caminhão de brita. Isso é
semana passada. Esse aqui ficou interditado aí por um dia e pouco. Aqui tem que ficar só esperto pra pegar o baú aí nas pedras. Tem muita pedra aí na lateral aí, então, e a pista é muito próxima. Só que tem que tomar cuidado com o baú aqui. Aqui. E é isso aí, pessoal. Show de bola aí, ó. Tá descendo ali um caçambeiro ali também, bem tranquilinho. É o que o pessoal faz, né? Descer tranquilo, sem pressa. Se usa pouco o freio. Eu pisei no freio aí umas três vezes descendo aí, ó. Segunda marcha, né? Só de boa. Não tem, pessoal, porque o cara que trabalha com caminhão aí não tem por que ter pressa, né? Pressa é a inimiga da perfeição. Então, pessoal, é isso aí, ó. Acho que tá bom aí, já deu pra conhecer um pouco aí das curvas mais perigosas aí, já passamos, né? Agora aqui já é quase o final aqui, né? Tá carregadinho, tá bem devagarzinho, só de boa. Esse paredão aqui é o amassador de baú. Aqui muita gente já amassou baú aqui. Aqui não pode ter vergonha de andar no meio da pista não, hein? Ó, tem um cara ali, ó. Ultrapassou. Aí, ó. Truquezinho aí subindo aí, ó. Carregadinha de maçã. É. Maçãzeira aí, ó. Deu uma apanhada ali pra subir, né? Bonito aí, Ford Cargo aí, show de bola. Pesado. Pessoal aí do Altas Horas, né? Certo, carregadinho aí de maçã, né? Aí o caminhão aí para subir aí dá uma certa apanhada, né? É assim, ó, você sempre tá descendo, você tem que ficar olhando na pista lá de baixo, que quem tá subindo não, isso não tem nenhuma placa dizendo, né, pessoal, mas é a lei do bom senso, né? O motorista em si, qualquer motorista, não, nem precisa ser de caminhão, de ônibus, mas o motorista em si, ele tem que ter bom senso, né? Ele tem que saber que quem tá subindo, ele tem a preferência numa serra como essa, porque se o cara parar e tiver pesado,
ele é obrigado a encepar, cara. Não sei se o pessoal... Eu acho que hoje é difícil encepar o caminhão, mas quando eu aprendi a dirigir, ainda se usava muito o termo encepar, né? Que era quando aquele caminhão velho, né, tava subindo a serra e a fila parava, o cara era obrigado, puxava o estacionário, ia lá, não, pegava um caos, colocava no, na roda do caminhão pra encepar ele, né? Pra pôr um cepo ali, né? Pra ele não descer pra trás, né? E então, descendo aqui, ó, como é uma pista estreita, a gente tem que ter o bom senso.